Como eu quero falar para vocês, quero agradecer e esperar que essa festa tenha continuidade no mundo. Passou pela Portuguesa de Desportos, São Bento, Barretos, Juventus, foi preparador físico do Corinthians em 75 e 76, treinador de inúmeras equipes, mas passou pelo nosso glorioso MAP em 63 e 64. Chamamos Roberto Brida. Cultura dos esportes e também ele é um destaque.
Chamo para fazer a apresentação, juntamente comigo, João Moreira Filho. Gente, muito boa noite, um abraço para todos vocês. Eu admito que hoje é uma noite que vai entrar para a história do esporte de Monte Alto. Nós estamos revivendo aqui a época que a gente tinha 10, 12 anos. Eu vejo o Calegari ainda sem cabelo branco, vejo o Tarouco um pouco gordo, mas moço ainda, o Adalberto, o meninão, o Brida, tanto sucesso, né, Brida? Está aí o Calegari. Calegari começava a carreira de técnico em Monte Alto e nós começávamos a nossa carreira de radialista também em Monte Alto. É uma satisfação estar com vocês aqui mais um ano, terceiro ano consecutivo, nesta festa muito bonita, organizada pelo José Augusto Nascimento, juntamente com o jornal O Imparcial, que abre o seu jornal dando uma página, agora até duas páginas, para divulgar também o esporte, principalmente sendo um dos responsáveis pelo sucesso direto do evento. Chamamos? Vamos chamar o nosso vereador, empresário de nossa cidade, Sérgio Sartori. Chamamos para a mesa Wallace Astor. Ainda no futebol, Mauro Sanches, o Maurinho. Ele foi o diretor deste ano do MAC, acompanhou a equipe em todas as jornadas que disputou. Ainda no futebol, José Rubens Martinelli, o Minha. Também o diretor atuante para a conquista do segundo lugar neste campeonato. Ainda no futebol, Mário Parilari. Ainda no futebol, José Gilberto Negressi. Ainda no futebol, José Carlos Chiquirone. Continuamos com o futebol, Luiz Roberto Zabate Parilari. Ainda no futebol, José Roberto Chiquirone. No futebol, ainda José Aldo de Moura. O MAC também é vice-campeão amador Liga de Araraquara. Ainda no futebol, Jefferson Ioni. A Salineta também vice-campeão amador. Ainda no futebol, Ivan de Souza. José Antônio Pugliese. Ainda no futebol, Marcos Benedito Marche. É o goleiro Marcão, também vice-campeão Liga de Araraquara, defendendo o MAC, Monte Alto. Ainda no futebol, Carlos Roberto Lopes da Silva.
ao Roberto Galhumas, também vice-campeão pela Liga de Araraquara. Ainda no futebol, Valdecir Rodrigues. Reconhecimento esportivo para Francisco Tancredo Antônio, popular Tranca. Ele que é aniversariante na data de hoje. Presidiu e foi técnico da equipe do Farmaco. E ele é palmeirense, torce pro Palmeiras. Né, Dita Flash? Diretor do Del Tour, o professor Júlio César Encinas da Travassa. Ele dos esportes de Malteau, Silvio Antônio Vital, 120. Diretor de esportes do Bancários Campestre Clube. O Campestre que ganhou muitas competições este ano em nossa cidade. Mais um diretor de esportes, José Nazareno Piqueles. Ele é diretor de esportes do Geril, responsável pelas inúmeras realizações daquele clube. Chamando o árbitro do futebol, José Afalto Garcia, o Titia, que é orientador de esportes na fábrica de borracha Sestari. Professor de educação física, vamos chamando também o árbitro do futebol e técnico também. E técnico, o Eduardo João Barbosa. Também treinador da borracha Sestari. Fazendo um favor, passar o microfone para o Giovanni Miranda, Marcos Neto. Passa o microfone para o Giovanni Miranda, fazendo um favor. Deixa o Eduardo João Barbosa, que também é árbitro. E o Giovanni Miranda é um grande árbitro, árbitro da Federação Paulista de Futebol, árbitro da CBF, e tem trabalhado em alguns clássicos do Campeonato Brasileiro. Qual foi o último clássico que você trabalhou, Gilmar Miranda? Eu fiz Palmeiras e Corinthians, 4-1 para o Palmeiras. Fui auxiliar número 1. Foi 4-1 para o Palmeiras? 4-1. Foi difícil trabalhar nesse jogo ou não? Olha, não é fácil, né? Porque no primeiro tempo o Palmeiras passou a ganhar, então o Corinthians foi em cima. E automaticamente sobrou para o meu lado. No segundo tempo só deu o Palmeiras e deu do meu lado. Então apareci bastante, né? Você também participou de um pequeno tumulto junto com o Oscar Roberto de Gordoar. Foi difícil aquela partida? Eu não entendi. Você participou de um tumulto junto com o Oscar Roberto de Gordoar. O Oscar estava pitando? Não, foi o Ulisses Tavares, né? Ulisses Tavares, isso, perdão. Foi a última partida do Campeonato Paulista, onde a Portuguesa precisava ganhar para se classificar para a Copa Bandeirantes. Então, no último minutinho com o Santos. Foi essa Portuguesa 1-1. Houve um tumultozinho, o Alcor estava do outro lado, mas como nós somos em três, somos três amigos, estamos porque deve é. E sobrou para mim também, né? Por que você escolheu para ser árbitro de futebol, bandeirinha? Olha, eu não sei. Dizem que o árbitro, ele é um jogador frustrado. Eu me sinto dessa forma. Eu nunca fui bom de bola, sempre gostei de estar no meio. Mas desde o tempo de educação física, eu apanhava muito, minha mãe que faz isso, né? Eu fazia educação física às 7 da manhã, às 5 eu estava no campo. Então eu optava para as outras turmas, aí vinha o professor, dava o apito para mim, optava a minha turma também, e depois continuava apitando até as 10 da manhã para entrar meio-dia na aula. Sabe a Federação para o Futebol fazer um exame com os 420 anos, 320 anos. Você vai participar? É, eu participei ontem do teste físico, e no sábado tem um teste escrito. Vai ser bastante difícil, vai ser no Canindé. Isso. E lá estaremos, claro. Você vai trabalhar no próximo Campeonato Paulista de 95? Ah, espero que sim, né? Estamos preparados para isso. Foi difícil chegar na primeira divisão do nosso futebol? Olha, as pessoas que me conhecem sabem que eu comecei em 81, apitei muito amador. Foi surgindo na terceira divisão, na segunda, e de repente alguém me viu, acreditou e lançou. E aí eu abracei. Estava preparado para abraçar, como a gente costuma falar, o
Como foi esse calor? Claro que a gente precisa falar de água. Falando em água, a gente lembra da natação. Vamos chamar o técnico de natação. E também a Juliana Sacola Pérez. A Juliana não está presente, já que ela sofreu um pequeno acidente. Podemos até considerar isso um grande acidente, né? Ah, recebe, né? O pai, Francisco de Paula Pérez, recebe em nome da Juliana também, Sacola Pérez. Ainda na natação, a Fábia Pedro Catalema. Segundo lugar do estado dos 100 metros livre. É vice-campeã do estado de São Paulo, a Fábia Catalema. Ainda na natação, o Acácio de Oliveira. Vamos chamar o tênis, Associação Bico Brasileira de Monte Alto. Senhor Miguel Maia, pode representar a Associação Nipo neste momento? Ao Milton. Milton. O diretor dos boxes de Milton da Associação Nipo Brasileira. Arbitragem, Associação de Árbitros de Monte Alto. O Eduardo recebe, ele que é árbitro em nossa cidade. A associação tem um destaque em todos os eventos esportivos, modalidade de futebol. Apoio e incentivo ao esporte, Associação Sapesp de Monte Alto. Sendo representada pelo seu presidente, Alípio de Almeida Filho. No futebol, Pedro Augusto da Silva. Ele que foi o técnico campeão para... E novamente vem receber o seu certificado. Primeiro nome do campestre, agora ele como técnico. Ainda no futebol, Carlos Roberto Matias. É o Carlão. O Carlão foi o goleiro menos vazado deste campeonato. Goleiro menos vazado do campeonato de 94. Marcelo Torrey de Alvaz. Artilheiro do campeonato. Campeonato municipal, décimo campeonato, denominado de Norvai. Marcelo foi artilheiro com 8 gols do campeonato amador. Hélio Marcos Martins Padra. Mais uma equipe de futebol salão, o Correios de Monte Alto. Foi campeão do 15º Campeonato dos Órgãos Públicos, que encerrou na última sexta-feira. Vamos chamando Lindomar dos Santos. Foi o goleiro menos vazado deste campeonato. O Adalberto Ribeirinho Saurim, que foi também o artilheiro, está sendo representado através do representante do Correios. Estudando o profissionalismo da cidade. Jesuíno. Já que também na nossa cidade, grandes participações de Gabriel Cavalenses no futebol profissional de Monte Alto. Gente, ele tinha um canhão na perna esquerda. Só que naquela época ele era cabeludo. Mas era o G. Né, G? Um abraço pro G. José Carlos dos Santos. O Tirinha, jogou o MAC, a Platinense, atualmente é jogador do jogo do futebol atlético. Grandes participações também no futebol do Monte Alto. Thank you.
José Antônio Fonseca, comandante de Janeiro. Rio de Janeiro, Santa Catarina, Grupo do Livro, Amor Livre, Rio de Janeiro, Grande Alberto. E Tomás Flávio Horas, com a Real. E a mostra toda a sua vida. Foi técnico em várias equipes, atuou também em muitas equipes como profissional. Que é o craque de bola, que é o Leandro. Eu tenho uma coisa de grande esforço no futebol, não? É, obrigado, senhor, por esse evento maravilhoso, esse evento também. E, falando do meu filho, o meu filho hoje, que é o menino da Alemanha, faz 5 meses que ele está vivendo com uma equipinha, e tendo o próximo que se der certo, né? Eu não sei o que está passando nesses dias, sabe? Nós somos convidados para fazer uma participação aí do novo domingo, e ele sempre como é que está lá na Alemanha? O que ele tem comentado com vocês? Como é que é a minha? É, a minha normal, o problema é a linguagem, né? É difícil, a adaptação, o início, é muito difícil. Mas se eu se der para a Zé, eu tenho certeza que ele vai se pegar no que é o futebol, que ninguém gosta. E você, no meu assim, para mim, de qual é o hoje eu vou falar da prefeitura de Campos da Bola, vou falar da nossa cação, que é muito organizada na educação dos alunos. E eu pretendo nos mais sábios. Parabéns, João Paulo, por me ter muito obrigado. Bom, Espírito de Hernani Nicola, Pirinho. Senhor Gabriel, Gabriel Pedro.
Gostaríamos também de renovar o vídeo com o Zé Inácio de Lázaro. Thank you.
Carlos Pereira da Conceição. Presidente Mário, responsável da vida de vários jogadores. Presidente da cidade da Conceição Nuclear de Brasília. Professor Fernando Reis passou pelo caminho de Santos.
eu fazer alguma coisa de futebol, desenvolver uma situação de negócio de futebol, mas hoje, hoje a bola aprovada, hoje o jogador de futebol é um momento bom. Hoje não amassasse o futebol, era mais fácil que na minha época era mais difícil para eu inventar uma equipe grande, uma equipe média, que tinha os jogadores da região liderado do ar, era difícil entrar. Hoje não, hoje se tem um garoto com um trabalho físico excelente, ele precisa de uma técnica boa. Eu acho que a minha instituição de jovens dentro de 15 anos. Quando a nossa época tinha grandes jogadores, né? Eu era a minha esquerda, né? Era a minha época. Minha época tinha Jéssica, o Jéssica, o Jéssica, o Jéssica, o Jéssica. Mas, mais que era, aquele grande ligado, que era até no dia superior a mim, eu tinha mais 10 jogadores que jogavam na minha vida. Porque era difícil aqui, nós temos que fazer uma mãe, uma mãe de 20 anos, uma mãe de 20 anos, os jogadores estão tendo muita chance, um trabalho que no dia 2 de janeiro, e se
já que o esporte tem que fazer amigos, é uma competição, mas uma competição sadia e sempre agradece mais nós chegarmos a ganhar medalhas, troféus e ao mesmo tempo proporcionar a saúde. Gostaria de convidar a todos que ficaram até esse momento de encerramento de reconhecimento esportivo com a mulher, de estar no Departamento de Esporte e de estar na Seleção de Esporte. Estamos fazendo uma exceção a todos com o convite aberto na Associação Soviética, que fica próximo, no próximo ano, nesse mestrado de Baraquia. Peço, então, próximo e no ar do processo. Gostaria de mandar uma presença a todos neste pequeno ponto, como a gente feliz, novamente, por ter esse mandato. Nós vamos falar um pouco mais de sorte. Fica difícil falar com todos, escolher os alunos, mas se fique sentindo a todos, sobre algumas pessoas, posso ter a mim. Só falar com você, será? Alguma vez que você está presente e nós falamos mal aqui? Qual é o nome dele? O Zé Mestre, na voz, eu não vi na lista. Talvez se eu bater, tenha alguma parte. Tem algum segurado que não se representa. Recebemos via jornal, telefone. Qual posso estar presente? Qual é o presente? Me chamou, eu já tinha avisado. Mas se tiver alguém presente, e aquele senhor recebeu, pode ter a reunião passada com alguma pessoa que já recebeu na alimentação. O meu senhor agora, para finalizarmos aqui, uma foto com todos aqui, uma foto só, porque depois se eu sair, novamente tem que dar um convite para estarmos reunidos. Uma pequena recepção, uma pequena coração para celebrarmos esse nosso nome. Será que o Paulo tem todo mundo aqui? Vamos celebrar. Então, gente, nós muito obrigado pela presença de todos vocês. O dia